gente imprime dinheiro como se não houvesse amanhã. Mas tudo começou com uma guerra perdida. E franceses jogando truco com o salário. E colonos ingleses voltando de mãos, abanando. A coroa inglesa, esperta que só, convocava qualquer um para a guerra. Fazendeiros, sonolentos, artesãos desajeitados e comerciantes. Levem uma fatia do ouro e da prata do inimigo. Mas deu tudo errado. Eles encontraram um forte bem defendido. Canhões e tropas francesas experientes. Os soldados voltaram para casa, sem vitória, sem ouro. Pelo menos eles ganharam experiência, né? A coroa não tinha como pagar. A solução foi improvisar. Começou a emitir papéis de dívida. Uma espécie de nota promissória informal. Te devo, não nego, um dia te pago, quando o ouro aparecer. O ouro não veio, ninguém sabia o que fazer, até que alguém teve uma ideia genial. Já sei, e se os impostos forem pagos com esses papéis? Foi aí que tudo mudou. Quando o governo aceitou os papéis, eles se tornaram dinheiro, não por causa do ouro, mas por causa da confiança, ou melhor, da expectativa de que o ouro apareceria. O governo local recolhia os papéis como impostos, queimava tudo na fogueira. E os franceses vitoriosos? Lembram deles? Eles não tinham ouro. O salário vinha em copas, espadas e ouros. O único ouro que viram estava no naipe da própria carta. Sim, eles eram pagos com cartas de baralho. O único problema era quando alguém perdia tudo no jogo. França e Inglaterra criaram formas de dinheiro de papel, quase ao mesmo tempo no Novo Mundo. E assim, entre derrotas e dívidas, o papel moeda começou a circular por aquelas terras. Os franceses com baralho e os ingleses com promessas. Quem diria que cartas e fogueira dariam origem ao sistema financeiro moderno?